Subscribe to the channel to watch new videos. Liz, tá ouvindo o barulho do siren head? Liz, tá ouvindo o barulho? Você tá ouvindo o barulho do siren head? Siren head. Tá ouvindo? Você tá ouvindo? Tá ouvindo? Olha lá, ó. Lá em cima, tá lá em cima. Tá lá em cima. Tá vendo? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Tá ouvindo? Tá ouvindo? Chama a mamãe, vai lá, vamos chamar a mamãe. Olha lá, Liz, olha lá.